o dia certo para o mutirão de requerimento do BPC, Benefício de Prestação Continuada para Pessoa com Deficiência. Vai anotar? Você pode agendar o atendimento neste sábado e domingo, dias 7 e 8 de outubro, na agência do INSS em Governador Valadares. Um dos objetivos é acelerar a análise do benefício assistencial. E o Ivan Duarte está chegando com detalhes, vai contar para a gente do BPC. Fala aí, Ivan! Pois é, Nicomedes, eu estou bem aqui em frente à agência do INSS. O objetivo desse mutirão que vai acontecer é prestar atendimento a quem pode solicitar o BPC, que é o Benefício de Prestação Continuada. Este auxílio, ele pode ser solicitado por quem tem algum tipo de deficiência. Só que eu estou aqui com o Linderson Almeida, que é gerente da agência do INSS aqui em Governador Valadares, e vai dar mais detalhes para a gente. Linderson, quem que pode fazer essa solicitação? Boa tarde para o senhor, muito obrigado por nos atender. Boa tarde. Bom, o mutirão ele está sendo realizado, né, em algumas cidades do Brasil e será realizado também amanhã e domingo aqui na agência de Valadares. O objetivo é antecipar os requerimentos de benefício de prestação continuada, que é o benefício prestado, né, o benefício que o INSS analisa para pessoa com deficiência que se enquadra em família carente, família de baixa renda. Quais documentos precisam ser trazidos? O segurado deverá trazer, né, no dia do agendamento, identidade, né, carteira de trabalho que possuir, documentação médica, porque será feito também quem não tiver ainda realizado a perícia médica, exames, né, atestados, laudos, e também documento que comprove a situação econômica, que se enquadre, né, em família de baixa renda. Lembrando, é importante reforçar que a pessoa precisa estar agendada. Como é que faz esse agendamento? O agendamento ele pode ser feito na central do 135 do INSS, e ele pode ser feito também pelo aplicativo do meu INSS. Caso o segurado ainda não tenha feito o agendamento, ele pode solicitar, que a gente ainda tem algumas vagas disponíveis, né, para o mutirão de sábado e domingo, e caso já tenha feito, pode ligar na central também para fazer o cancelamento desse agendamento e antecipar o atendimento. Tá certo. Muito obrigado por nos atender. São essas as informações, Nicomedes. Alguns outros detalhes. O mutirão do INSS para solicitar o BPC acontece amanhã, sábado e também no domingo. O horário é de 7 horas da manhã até às 5 da tarde aqui na agência do INSS, localizada à rua Afonso Pena, número 3016. Um outro assunto para a gente finalizar é que no local será ofertada a vacina tríplice viral, só para quem estiver agendado. Então, se quiser vacinar, pode trazer o cartão de vacinação, que aqui terá como fazer essa vacinação. Do Centro de Governador Valadares, Ivan Duarte, para o Balanço Geral. É, também haverá vacinação. É, das antigas, negócio de bloco de nota. É das antigas, aqui a nota e prega na geladeira. Esquece não, fi.